Olá, seja bem-vinda, bem-vindo ao canal Angeline. Hoje vamos falar de uma arte especial que vem lá do Japão. É Jin Shin Jitsu. É a arte da felicidade, da longevidade e da benevolência. A nossa conversa, quem vai nos explicar como é essa arte, são as instrutoras autorizadas aqui no Brasil. Margarete Toshio Meoka Serra e Iole Lebenstein. E antes de começar essa nossa conversa, eu te faço aquele convite. Se você ainda não é inscrito, faça sua inscrição aqui no canal Angeline, deixe seu like e também nos acompanhe pelo Spotify. Colabore para disseminar cada vez mais a cultura do encontro e a cultura da paz. Iolen Lebenstein e Margarete Serra. É um prazer recebê-las aqui no canal Angeline. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Prazer é todo nosso, muito bom conhecer seu trabalho e estou seguindo assisti algumas entrevistas e achei muito interessante. Muito obrigada pelo convite. Isso aí, muito obrigada, gratidão, Cris, pelo convite. É um prazer essa oportunidade da gente poder contar um pouquinho do que é essa arte maravilhosa do Jin Shin Jutsu. Então, vamos começar aí. O que é exatamente essa arte do Jin Shin Jitsu? Quem é que Quem pode? começa? Quem quiser. Quem quiser pode Alaiole, Alaiole. Alaiole é mais antiga, né, começar. Está me nessa arte chamando do de velha. Jin Shin Jutsu. Ela começou primeiro. Então, aqui vocês veem, é um kanji, né? E cada um dessas partes tem um, né? Esse é o Jin Shin Jitsu. E cada uma É dessas. possível traduzir essas três palavras? Sim. Então, Jin é a pessoa, o ser humano de compaixão. A pessoa, o ser humano de consciência, essa pessoa que está buscando se conhecer, buscando ter uma melhor percepção de si mesma, da realidade e da sua conexão com algo que pode ser maior, que transcende quem essa pessoa é. E a palavra Jin, na verdade, significa duas pessoas e a relação que se estabelece entre essas duas pessoas, que é uma relação de consideração e respeito. Eu considerar o outro, respeitar o outro, a história do outro, a história familiar, a cultura, tudo isso que a gente está precisando desenvolver mais como humanidade, a escuta, eu perceber o outro e respeitar, e em vez de ficar confrontando, eu poder ficar ao lado, né, e ver qual é a perspectiva, como essa pessoa enxerga o mundo? E aí, juntos, né, com respeito e compaixão. E a partir daí, não é só uma compaixão pelo outro, que é muito importante, mas uma compaixão comigo mesma, com cada, né, eu comigo mesma, perceber o meu processo, em vez de me julgar das bobagens que eu fiz no passado, que todo mundo faz, né, em vez de eu pegar o chicotinho e ficar me castigando. Eu falar, tá, naquele momento era essa consciência, era essa percepção que eu tinha. Hoje, talvez eu faça diferente, né? Então, eu acho que tem essa visão aí desse ser humano, dessa pessoa que tem compaixão e percepção de si mesma e do outro, da realidade. Margarete, você quer explicar o Shin? Assim a gente vai O Shin, então, Jin Shin, esse homem, né, que vai reconectar, vai despertar esse Shin, esse criador, né, que existe dentro de todos nós, para reconectarmos realmente, mas não a partir só da mente, mas a partir desse espírito, desse ser compassivo, e nós podemos colocar como criador. É, quem resgatou Jin Shin Jutsu foi um senhor chamado Jiro Murai, lá no Japão,
Nós falamos dessa tradição integrativa oriental, mas é do Japão, não é da China. E no Japão, ele fazia também uma conexão entre reconectar as energias, né? Trazendo o princípio do tal, reconectar o espírito, a mente e o corpo físico. Então, esse Shin é para a gente ir puxar lá dentro do nosso, na nossa percepção consciente, que todos nós somos capazes de ter esse ser compassivo que existe e manifestar esse ser compassivo que existe dentro de nós. E o Jitsu? O Jitsu é a forma de conectar o Jin, né? Essa pessoa que está em busca desse auto, de se conhecer, de se expandir com o Criador, com a fonte, né? O Shin também pode significar a fonte da vida, essa percepção de que tem algo que vai além, que transcende, que não está só, que tem algo a mais do que só o mundo da matéria, só o mundo da forma, né? Tem alguma dimensão que vai além. Então, nesse sentido, a gente poder estar conectado com o corpo, porque é aqui que a gente está, mas ter essa conexão com algo que vai além, que seria a fonte da vida, cada religião, cada um pode chamar diferente de Deus, de Alá, de Jeová, de o amor universal, né? Cada um vai nomear de uma forma, mas o Jitsu é a arte que ajuda a gente, é uma das formas da gente perceber essa conexão, eu estar bem conectada comigo mesmo, ter uma percepção clara do que está acontecendo comigo mesmo e uma percepção clara da minha realidade, uma percepção clara e uma conexão clara com a fonte, porque aí eu tenho acesso aos recursos para lidar com os desafios que aparecem na vida, que sempre aparece um monte, né? Então, o Jin Jitsu é uma forma, então, da gente, a partir do que a gente falou aqui, que é uma parte toda filosófica, tem uma parte prática. A gente chama o Jin Jitsu de uma fisiofilosofia. Então, tem a parte fisiológica, a parte funcional e tem a parte filosófica. Então, a parte fisiológica é a prática em si, que é baseada em toques em diferentes áreas do corpo para ajudar a harmonizar, equilibrar o fluir da vida pelo corpo. E aí, Cris... Ah, desculpa. Desculpa. Aí, Cris, nós nos diferenciamos das técnicas. Nós não falamos que Jin Shin Jutsu é uma técnica. Nós chamamos de arte da felicidade, arte da longevidade, arte da benevolência. Porque conforme você vai reconectando e tendo um despertar de consciência e compreendendo esse universo, esse cosmos, né, nós vamos aumentando, trazendo mais equilíbrio para a nossa mente, para o nosso corpo físico, quando a gente fala da fisiofilosofia, né, essa parte filosófica, e também tem a parte fisiopsicologia, que traz essa questão do equilíbrio da nossa mente. Então, a gente vai reconectando espírito, mente, corpo físico e manifestando isso nesse corpo aqui, né? E aí a gente vai indo para se tornando mais feliz, se tornando mais longevo, você entendeu? E se tornando mais benevolente, e é onde a gente volta a ter essa consciência dessa reconexão com esse ser compassivo que existe dentro de todos nós. E aí a gente vai reverberando, aumentando a nossa vibração, vamos reverberando e é onde a gente acredita que nós somos um e vamos atingindo e mudando a qualidade de vibração mesmo, inclusive do planeta Terra, tá? Se eu entendi, é que assim, nós somos o conjunto da obra, a corpo, a mente e o espírito, né? E aí, se a gente se reconecta com tudo isso e, ao mesmo tempo, desperta a palavra moderna que se fala hoje, a centelha divina que cada um tem,
A gente consegue, através de algumas terapias, algumas, né, como vocês fazem, alguns tratamentos, e isso a gente fica melhor, reverbera para os outros, para o mundo ser melhor. É isso. Com É certeza. isso Eu não quero mesmo. simplificar, mas é só Não, para a mas gente entender. é simples assim, você entendeu? Mas é profundo e complicado que a Mary falava, né? É. Agora, o que eu queria saber de vocês, que é uma curiosidade que não tem nada a ver, mas é o seguinte: vocês fizeram disciplinas, uma fez medicina, a outra fez farmácia, que é aquela coisa, dois e dois são quatro e acabou e nunca vai ser cinco, certo? Então, como é que vocês foram saindo das suas áreas e chegaram a Jin Shin Shutsu? Vai você primeiro. Ai, Cris, eu venho de uma família de farmacêuticos, né? Então eu via, meu pai tinha farmácia, meu tio há 72 anos, eu sou natural de Mogi das Cruzes. Então eu sempre vi meu pai, meu tio sempre servindo, né, uma farmácia familiar. Então foi o meu primeiro desejo, dar continuidade ao servir, ajudar as pessoas. Aí, como eu vinha já dessa linhagem de farmacêuticos, eu fui estudar farmácia. Só que na farmácia, você não é bem assim, dois mais dois são quatro. Você pega um princípio ativo de um fármaco, de uma planta, você pega um princípio ativo de uma planta, você transforma num fármaco. Eu fui professora numa faculdade de fisioterapia, de fundamentos da farmacologia. É como o medicamento entra no seu corpo e ele é distribuído. Então, ele chega nas células, como ele se acopla a bloqueadores, a receptores. Então, é uma linguagem já o que a gente fala não manifesta. Eu adoro química orgânica. Então, quando você fala de química orgânica, você está pegando oxigênio, hidrogênio e dois hidrogênios se transformam em água, assim, entendeu? Então, essa visão eu já tinha, né, na minha veia. E eu fui criada com acupuntura. Então, não é aquela coisa de você ter uma dor de cabeça e espeta uma agulha lá no dedão do pé, só a dor de cabeça é dissipada. Então, quando eu me tornei farmacêutica, eu vi essa vida atrás, né, que a linhagem que eu vim era botica ainda. Meu pai e meu tio eram aqueles farmacêuticos que não existiam médicos, muitos médicos na época, então eles faziam uma função mesmo. Mas é uma vida muito difícil, muito desafiadora, né? Então eu comecei a trazer, o que que eu trouxe? Eu vi que não era só medicamento, não era só servir. Aí eu comecei a eu estudei florais, eu fui estudar ervas, eu fui estudar medicina oriental, eu fui estudar cristais, eu fui estudar numerologia. Eu estudei várias coisas que foram me direcionando para um encontro com esse curso, né, de harmonizar o espírito, a mente e o corpo físico. Então foi muito fácil a minha transição. É. E quando eu conheci Jin Shin Jutsu, tudo que eu tinha estudado, nós falamos que Jin Shin Jutsu é a arte das infinitas relações, né? Eu cheguei num curso, eu falei assim, cheguei em casa. Tudo que eu estudei, eu vou poder agregar a essa minha nova forma de vida, esse meu novo estilo de vida, para ter mais saúde, porque eu já tive muitas dores nas costas, eu já tive depressão, eu já tive várias desarmonias, né, que com o tempo foi um floral que me ajudou, foi uma acupuntura que me ajudou, foi uma cromoterapia, uma aromaterapia. E quando eu cheguei no Jin Shin Jutsu, eu falei assim, cheguei em casa, eu vou poder associar tudo isso e buscar mais qualidade de vida. Então, foi assim a minha jornada. E realmente, Cris, eu já tive projetos na coluna de quase não conseguia andar. Eu chegava no consultório da Iori, quase praticamente em cadeira de rodas, aí ela me ajudava a reorganizar o corpo, crises de ansiedade, dor de cabeça. Então, isso daí foi tudo se acomodando e se dissipando até que
eu comecei a fazer um estudo de formação para me tornar instrutora de formação de Jin Shinjutsu. E você, Ione? Ah, a Margarete é de família de farmacêuticos, eu sou de uma família de professores. Professores das mais diversas áreas, de algumas gerações. E de pequenininha eu queria ser professora, né? É, mas aí, né? Durante os meus estudos, eu fui. Vou resumir a história, né? Eu comecei a me interessar por querer ter mais esse contato e essa possibilidade de ajudar pessoas que estavam com algum tipo de sofrimento. Então, aí, de início, teve uma época que eu pensei em fazer psicologia, mas aí eu, lá com os meus 17 anos, eu falei, não, mas eu não tenho estrutura psicológica para ser... Como que eu vou ajudar alguém? Se eu tenho questões, né, emocionais, né, que eu preciso resolver, não dá. Então, eu vou fazer medicina... Né? Que aí não tem esse problema. Só que não. Não precisa ter estrutura psicológica para fazer medicina, né? Santa ignorância. E quem não tem desafios emocionais, né? Em qualquer idade que seja. Mas tudo bem, era a minha inexperiência da época. Fui fazer medicina. E já no meio da medicina, já comecei a ficar com algumas crises, contradições, porque eu percebia que na formação tinha um foco muito grande na parte física, né? De saber por que será que o fígado não está funcionando da forma adequada, né? E aí, hoje em dia, né, por que que o hepatócito daquele fígado não tá, ou porque a mitocôndria, e aí ia se perdendo a perspectiva do dono do fígado, né? O seu José, a história do seu José, que emoção, como aquilo estava afetando, a cultura do seu José, tudo isso, né? Então, essa visão mais integral, né? Mais inteira da pessoa. Eu sentia muita falta disso e comecei a procurar. Outras formas, foi uma peregrinação por um monte de coisas, várias práticas, também, né? Até que cheguei no Jin Shinjutsu e falei, nossa, é isso que eu quero. Então agora vamos saber... resumidamente, E você fez medicina com especialidade em pediatria, é isso? Isso. Agora, como é a prática do Jin Shinjutsu? É uma prática individual ou é uma prática coletiva? Como é que é? A gente pode dividir a prática em duas partes. Uma é no consultório, né? A pessoa vem e recebe uma sessão. E a outra parte é a autoaplicação, o autocuidado. Então, da mesma forma que eu posso, né? Esse aqui são duas áreas... Né, onde se concentram energia, e da mesma forma que eu posso aqui segurar essas duas áreas, pode vir uma outra pessoa e segurar essas duas áreas para mim, né? Então, e claro que quando eu estou segurando aqui, eu posso estar num grupo de pessoas, todo mundo fazendo a mesma aplicação. Então, pode ser individual, eu na minha cama, eu no meu quarto, eu na fila do banco segurando o indicador, por exemplo, né? Pode ser individual, pode ser coletiva, mas a sessão em si, a sessão é individual. Quando tem algum profissional aplicando, aí é individual. E nessa sessão, na verdade, a pessoa daí aprende como é que ela deve fazer com o corpo dela, é isso? Porque... Ela recebe uma sequência de toques e no final, em geral, o profissional ensina algumas sequências, não todas, porque é complexo, sim. A pessoa precisaria estudar, mas em geral a gente sai, segura tal dedo, ou segura o pé, a sola do pé com o dedinho do pé, então a gente dá alguma indicação de uma combinação dessas áreas onde a energia vital se concentra, né?
A gente dá uma combinação aí de lição de casa. Então, quando eu comecei a ouvir sobre vocês, porque eu não conhecia, foi a Vera Moreira que me deu esse toque, eu vi um vídeo seu, Margarete, que você está explicando, respira. Então, segura aqui, segura ali. E eu comecei a fazer e achei o máximo. Aí eu falei, não, eu quero entrevistar essas duas, quero ver como é que é. E aí, quando a pessoa vai, ela vai, na verdade, ela vai aprendendo a mexer com o corpo dela, né? Isso aí nós estamos falando do físico. E aonde que entra a mente e o espírito? Olha, Cris, posso? Quando, é assim, quando a gente recebe uma sessão, existe toda uma formação, sabe, Cris? A gente fala um despertar de consciência. Né? Conforme você vai estudando, que é Jin Shinjutsu, você vai segurando um dedo, você vai não só segurar um dedo para ajudar a sua função rim e a sua função bexiga, mas você também ajuda no nível filosófico a dissolver o seu medo. Porque tem relação, conforme a gente vai estudando, do dedo indicador para dissolver os seus medos, tem uma relação para acalmar ou equilibrar o seu intestino, ou para acalmar a sua mente. Então, existe todo um tudo que faz essa conexão, não, não é separado, só físico, só mente e só espírito, sabe? Conforme você vai estudando, você vai percebendo, tendo essa percepção, né, do seu corpo e vai equilibrando essas três áreas, né? E a gente trabalha são 26 áreas vitais, onde a Yoli estava explicando que a gente, como praticante, né, no meu consultório, no nosso consultório, a gente vai trabalhando a combinação de mãos, fazemos uma combinação de mãos, que nós chamamos de cabo de recarregar bateria. É outra coisa, Cris, que também diferencia de outras técnicas. Nós não somos curadores, nós nos chamamos de cabos de recarregar bateria e devolvemos a ferramenta para você fazer novas escolhas com um novo despertar de consciência e compreensão do seu estilo de vida, sabe? E aí vai se ajustando. É como se você tivesse um leque. Se você já trouxe algumas pessoas que falam de terapia integrativa, a gente sabe que o chi, a energia, o ki, esse espaço que existe aqui, existe energia, tudo é energia numa velocidade diferente que se transforma mais matéria, né? E é essa consciência que a gente vai trazer, tanto no consultório quanto nas aulas de autoaplicação, ou no, nos cursos, ou simplesmente oferecendo as dicas para as pessoas. E a procura que as pessoas fazem inicialmente é pelo físico ou é pela mente? Varia bastante, né? Ultimamente, a gente está tendo agora uma pandemia de questões psicológicas, psiquiátricas, então a gente tem recebido muita gente buscando por ansiedade, por estresse, às vezes Isso. um apoio para o tratamento de depressão. Então a gente, né, em geral, tem sempre um outro médico, um psiquiatra, um especialista, e a gente, como uma prática integrativa, a gente entra colaborando com o relaxamento, para ajudar a acalmar, a centrar. Porque o que você estava perguntando, né, sobre corpo, mente e espírito, na verdade está tudo junto, né? A gente separa o homem, né, no nosso raciocínio a gente acaba separando para entender essas diferentes áreas, né? Mas na verdade uma coisa influencia a outra. Hoje em dia a gente tem a psico, neuro, endócrino, tá tudo junto, né? Eu atuando no corpo, eu posso ter resultados na mente e na conexão com a minha espiritualidade. A gente atuando na mente, né, uma terapia cognitiva, pode ter resultados no corpo também. Então, não tem uma coisa, eu aperto um botão no corpo, só vou ter resultados no corpo, né? Uma coisa, a gente é um ser inteiro, né? Então, uma coisa ajuda a outra e uma coisa prejudica a outra. Uma ansiedade pode gerar, uma ansiedade crônica pode gerar uma gastrite, né?
Eu ajudando a equilibrar a ansiedade, eu posso ajudar a equilibrar o que está gerando a gastrite. Então, é tudo conectado, né? Porque, na verdade, o que vocês querem dizer é o seguinte: por exemplo, quando a gente vai fazer uma oração, vamos colocar aqui essa questão, né? Quando a gente vai fazer uma oração, se a gente não tiver conectado, não tiver em ordem, ou se você está com muita dor, ou se você tem alguma coisa, ela não vai fluir como ela deveria. Né? Porque você está ali preocupado com outra coisa, você está fazendo uma coisa correndo, você não está presente no aqui e agora. Agora. Né? Então, eu entendo que essa prática, ela ajuda isso, a você ficar sempre no aqui e agora, e você vendo que você tem uma mente sã, a espinha ereta, o coração tranquilo, né? É a música, né? Aí você consegue, então, caminhar. É isso? Sim, ter Isso mesmo. acesso, como eu tinha falado, aos recursos para lidar com os desafios que estão aí. Se eu tô meio torta, desalinhada fisicamente ou emocionalmente, eu começo a não enxergar, não começo a não ter condição de ir lá pegar o recurso que tá lá disponível, mas eu não tô conseguindo alcançar, entendeu? Certo. E uma das coisas também que a gente vai fazer no despertar de consciência, Cris, é do seu estilo de vida, né? Inclusive da maneira como você se alimenta, é que a alimentação para a gente se transforma em consciência, como você movimenta o seu corpo. Então a gente vai trazer um despertar, né, para você escolher um estilo de vida mais saudável. E isso vai acontecendo naturalmente. É diferente de você ter que fazer isso, ter que fazer aquilo, ter que fazer aquilo. Conforme você vai recebendo o ditinho de seu rosto, vai se autoajustando, esse despertar de consciência, esse autoconhecimento em direção ao autocuidado vai se manifestando. Né? E aí a gente vai realmente apoiando, né? Como a Yoli disse, assim, apoiando terapias, apoiando, é um recurso fantástico, com ferramentas muito simples para apoiar a psicoterapia, né? Os terapeutas, de uma maneira geral, os médicos, psiquiatras, psicanalistas, né? A gente vai podendo. É como se fossem essas lacunas que vão ficando, a gente vai preenchendo com esse ser compassivo que a gente vai despertando dentro de todos nós. E aí você melhora a sua respiração, você melhora a sua alimentação, aí isso reflete nos seus relacionamentos, e reflete nos seus familiares, reflete em absolutamente tudo ao seu redor, inclusive ajudando o nosso planeta Terra, que eu acho que é o que nós estamos realmente precisando, né? Muito É, interessante. se a gente percebe o que faz bem para a gente, né? Se eu tenho uma autopercepção mais clara, né? Se eu percebo o que faz bem para mim, eu vou saber que alimento, a hora que eu como aquela comida, não caiu bem. Eu não preciso alguém falar para mim qual que É. é a dieta boa para mim. Eu começo a perceber que começa a ficar muito claro o que faz bem para mim e o que não faz. Que tipo de, quais são os relacionamentos, as pessoas que me fazem bem, né? Que me nutrem e quais são as pessoas que me intoxicam, né? É. Qual é a comida que me nutre? Qual é a comida que me intoxica? Quais são os ambientes que me nutrem? Quais são os ambientes que me intoxicam? Eu só perco essa percepção quando eu estou desconectada de mim mesmo. Se eu estou conectada, logo eu falo, opa, isso aqui não tá legal, né? Meu faro melhora. Nossa percepção, inclusive para vícios realmente, em todos os níveis, vício emocional, físico, sabe? A gente vai fazendo se despertar e você vai preenchendo essas lacunas que você preencheu com os vícios, com esse autoconhecimento e autocuidado do Jinshin Jyotsu, sabe? Nossa, bem interessante. Olha, é uma delícia falar com vocês. Vocês são ótimas.
Agora eu gostaria, se for possível, que vocês contassem aqui alguma prática, desse alguma dica para quem está ou nos ouvindo pelo Spotify ou nos assistindo pelo YouTube, que vocês contassem como faz, por exemplo, quando a pessoa tem, sei lá, dor na coluna. O que que ela tem que fazer que pode ajudar? Olha, Cris, tem uma dica super facinha, que é você abraçar, nós falamos muito de abraçar o nosso polegar, você segurar amorosamente o seu indicador, desculpa, o seu indicador, e se você quiser segurar aqui, colocar o dedo, o polegar aqui na base, nessa raiz do seu dedo indicador, e segurar, você pode segurar durante 3 minutinhos. E aí você pode sentar, você pode estar no transporte público, você pode estar numa fila de pé que está doendo a sua coluna, você pode fazer deitado. E a gente vai para o silêncio. Segura, né, o seu dedo indicador, e aí a gente vai para o silêncio. Mas você também, Cris, pode estar assistindo televisão e segurando os seus dedos. Então, o Jinshin Jutsu é fantástico porque você pode praticar em qualquer lugar, em qualquer momento do seu dia a dia. Então, a gente segura, vamos abraçar um pouquinho. Minha mão esquerda vai pegar o meu indicador direito e você pode relaxar as mãos. Eu só vou segurar aqui para vocês poderem visualizar. E aí, a gente vai expirando e no Jinshin Jutsu nós fazemos uma respiração que vai expirando da cabeça até os dedos dos pés. E vai descendo essa energia pela frente do corpo. Inspirando dos dedos dos pés até a cabeça, que vai subindo pelas costas. E aí você vai aquietando a sua mente. E se vierem pensamentos, deixa vir, deixa acontecer. Mas foque a respiração. Expira da cabeça aos dedos dos pés. Inspira dos dedos dos pés até a cabeça. E nós vamos fazendo como um casulo de luz a cada respiração. E esse dedo vai te ajudar a voltar ao fluxo da vida, a fluir pela vida, sem medos, e vai aliviar a tensão das suas vértebras, da coluna, de uma maneira geral, cervicais, torácicas, lombares, sacro, ali no finalzinho do cóccix. Tá sentindo o seu dedo pulsar? Tô sentindo. Ele pulsa mesmo, é engraçado. Então a gente segura até você sentir, porque ele não pode nem estar quietinho, mas também não pode estar um pulso acelerado. Então você segura até você sentir essa pulsação se acalmar. E se você não estiver sentindo nada, você pode segurar por 3 minutos. Quanto mais você pratica, mais você vai desenvolvendo a sua sensibilidade. E aí você começa a sentir a pulsação, caso você não esteja sentindo agora. E a respiração, ela é fundamental enquanto você está fazendo, né, claro. Mas é uma respiração que você não precisa também fazer esforço para Certo. respirar. É sua respiração natural. E você não tem que ficar pensando, a minha coluna vai melhorar, nada de coisa assim. Basta Não, respirar. isso mesmo. A respiração, na verdade, serve como uma âncora para a gente estar tá presente no aqui e agora. A cabeção da gente começa a pensar. Estou aqui segurando o dedo, daqui a pouco estou pensando na lista do supermercado que eu preciso fazer depois que acabar isso aqui, né? Ou na conversa que eu tive com aquela pessoa lá que eu fiquei muito irritada. Aí, quando eu trago a atenção para a respiração, né, vai passar o pensamento e falar: não, deixa eu prestar atenção na respiração. Certo. E curtir a respiração. Que presente é eu estar respirando? A gente nem dá bola, né?
Mas é uma maravilha a gente respirar, né? Então, traz a atenção para a respiração. Não precisa forçar, inspirar, expirar profundamente. Não, você só vai ser o espectador, como se estivesse assistindo a sua respiração. E você vai perceber que, à medida que você vai segurando o dedo e vai prestando atenção na respiração, a respiração vai mudando, vai ficando mais profunda, sem que você precise, de propósito, fazer uma respiração profunda. Ela vai se aprofundando e ficando mais suave, mais tranquila. A A mesma respiração, ela coisa. é fundamental mesmo, né? E olha, quando alguém chega muito nervoso, alguém fala, respira e depois me Inspira. conta. É por isso que a gente fala que no Jin Shin Jutsu nós despertamos essa sabedoria inata, né? Quando a pessoa chega muito ansiosa, muito nervosa, você fala assim: respira. Então, o Jin Shin Jutsu vai fazer o quê? Despertar, reconectar com essa sabedoria inata que a gente, que existe dentro de todos nós. Nós não estamos ensinando nada, nós só estamos fazendo esse start para recordar essa sabedoria e colocar em prática. Mas respira, pô, tô respirando. O que que você tá falando? Respira, né? Mas na verdade é, presta atenção na respiração, traz a respiração para sua consciência. Claro que a pessoa está respirando, se ela estiver viva, ela está Não respirando. tá, é. Então traz a sua atenção pro aqui agora. E o forma de ancorar a gente no aqui agora. Não é no segundo que passou, no segundo que vai ser, mas no aqui agora. E a pulsação também que a gente sente quando a gente segura o dedo também é uma âncora de você prestar atenção, parar um pouquinho da turbulência do pensamento, né? E trazer, olha, tá pulsando, tá? Agora tá ficando um pouco mais nítida a pulsação. Olha, como é que é o jeitão dessa pulsação? Parece um tambor? Parece uma escola de samba? Parece uma coisa meio raspadinha? Tem alguma eletricidade? Como é que é? Presta atenção nessa música que está tocando aqui, né? Tudo isso ajuda a gente a focar em algo diferente do que estava perturbando a gente. Dá um tempo para o cérebro, né? Né, que a gente vive o tempo todo. Dá uma pausa. Isso é muito importante. Dá uma paz. Dá mesmo. E esse dedo, além de ajudar a nossa coluna, ele também vai ajudar a dissolver os nossos medos. Que dentro dos princípios do Jin Shin Jutsu, o medo é a raiz do que nós chamamos de atitudes, como ansiedade, preocupação, o medo do desconhecido, a raiva, a frustração, a tristeza, o pesar, o luto, e o que nós chamamos de sobreesforço, né? Aquilo que a gente vem fazendo, tentando, para ser reconhecido, para ser amado, para ser aceito. Então, esse dedo é um dedo que vai ajudar a harmonizar a raiz de todas essas atitudes que criam desarmonia no nosso corpo. E aí, vamos deixar a nossa coluna relaxada para a gente ter mais flexibilidade. E flexibilidade está diretamente relacionada com a nossa longevidade, com a nossa alegria de viver. E aí, então, só para recordar, então basta a gente ficar com a coluna ereta, claro, né? Sentado ou em pé, como a pessoa quiser. Acho que sentado é mais confortável, né? Ou E aí, deitado. então, ou deitado, ou então ela pega o dedo, ela coloca assim, segura aqui e vai sentindo a pulsação. Então, primeiro ela respira, quando ela inspira, ela sobe do dedo até a cabeça, isso é o contrário. Isso, Até a... isso. E depois, quando ela expira, ela faz do dedo Da a parte da cabeça cabeça, a parte de até os trás. dedos dos pés. Pés. Ela expira pela frente do corpo, da cabeça até os dedos dos pés, inspira dos dedos dos pés até a cabeça que vem pela parte de trás. Mas também, se não se lembrar disso, Cris, a gente não precisa se preocupar. Só
Expira e inspira. Nós também não temos essa coisa, inspira por uma narina, expira pela outra narina. Não, é uma respiração natural. E naturalmente o seu corpo vai se ajustando a essa nova forma de consciência de respiração. Então, Iole, nos dá uma outra dica aí, o que, que a gente pode fazer. A gente tem recebido muitas questões aí em relação à ansiedade, e então agora eu já tinha até mostrado um pouquinho antes, que seria a gente colocar mão direita aqui na bochecha do lado esquerdo. E a mão esquerda vem aqui na parte da frente do ombro, nessa área na frente do ombro, logo abaixo do osso da clavícula. Vai ter como se fosse um buraquinho aqui que parece que o dedo encaixa, né? Então, e aí essa é uma outra forma, né, do Jinshin Jitsu ajudar, que é combinando duas áreas, né? A Margarete mostrou segurando o dedo, que é uma forma super poderosa, muito simples, acessível, que dá para fazer em qualquer lugar. E tem essa outra forma, que é diferentes combinações de áreas no corpo que a gente vai tocar, não precisa mexer. Estou vendo que você está fazendo assim. É, como eu estou fazendo. Porque você vai parar e prestar atenção, da mesma forma que teve a pulsação que você sentiu segurando o dedo, pode ser que você sinta uma pulsação nessa área aqui da bochecha e dessa área aqui na frente do ombro. Vamos ficar quietinho só um pouquinho para ver se você sente essa pulsação. E talvez você observe que cada área está com uma pulsação um pouco diferente. Isso mesmo. Isso. Uma às vezes está mais forte, outra está mais fraquinha, uma está num ritmo mais acelerado, o outro está um pouco mais lento. Isso é sinal de que elas não estão conversando muito bem. Então, à medida que a gente continua segurando, você vai observar que pouco a pouco elas vão entrando em sintonia e vão começar a tocar a mesma música. Isso é sinal que elas se conectaram. Aos poucos essa sintonia vai se estabelecendo. E se por acaso você não sente a pulsação, você vai falar, ai, não estou sentindo, e aí? Não vai funcionar? Vai funcionar sim. Eu fui sentindo a pulsação, mas por que será que a gente tem vontade de ficar massageando? Engraçado, né? Parece que é até instintivo, né? Você ficou com vontade de massagear. Talvez para você instintivamente quer estimular essa área, né? Mas no Jinshin Jitsu não envolve massagem. O simples toque já é uma forma de acordar essa área. E como a Margarete tinha falado, a gente funciona como se fosse os nossos as mãos, os braços, como um cabo de recarregar a bateria. A gente está conectando essa área com essa através desse toque. E aí elas começam a conversar. É bem interessante. Olha, a hora que eu fiz, estava assim, um pouco desconectado. Agora eu voltei e ele praticamente está igual. Isso. Sabe? Não, eu vou praticar. É que aqui, fazendo, gravando, a gente fica mais, né? Tá exposto, tá agitada. na câmera. Mas eu acho que sozinha é mais fácil, né? Com certeza, com certeza. É, e essa Esse toque, né? Além de ajudar essas questões de ansiedade, né? Esse toque ajuda muito a digestão. Porque a ansiedade, a preocupação, na verdade, é um problema digestivo, entre aspas. Eu não estou conseguindo digerir o que está acontecendo. E em vez de processar esse pensamento, eu fico ruminando, fico que nem um hamster na gaiola,
e o pensamento volta, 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 eu entro num looping, né, que eu perco o controle. Então, esse toque me ajuda a digestão de alimentos e digestão de pensamentos, para eu conseguir digerir, processar e fazer com que esse pensamento tenha alguma utilidade prática. Não só ficar lá, né, rodando feito, né, rodando no piloto automático. É o que se chama o pensamento recorrente, né? É isso. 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 Né? E que a gente tem sofrido muito com isso. Então, É. isso daqui ajuda a gente a dar um, né, desacelerar, né, e trazer uma utilidade prática para esse pensamento. O que que esse pensamento pode manifestar de prático? Se ele não for manifestar nada de prático, aí ele poder aos poucos ir se dissolvendo e eu poder, porque se eu estou nesse pensamento, né, recorrente, eu não estou presente no aqui e Isso. agora. E não Na estou respiração. manifestando. Eu não estou manifestando aquilo que eu poderia manifestar. Eu aqui conversando com você, pensando que, ai, será que, sei lá, meu filho já vai chegar, ele está atrasado, será que aconteceu alguma coisa? Eu não tô inteira aqui, né? E Então, quando me você impede não está de estar presente. inteira no lugar, você não está em lugar nenhum. Nem Não. lá, nem cá, e muitas vezes você tem que refazer uma tarefa porque você não lembra se fez, não é isso? Que é a história de sair de casa, não sabe se lembra, não lembra se fechou ou não a porta, né? Se pegou o remédio e tomou, não tomou, é tudo isso. Se você faz centrado, você sabe o que fez, É, tá presente no aqui agora, né? E aí não é? tem a outra dica, né? E olha, que nós chamamos essa combinação de passos, que faz parte de um fluxo que nós chamamos no Jin Shin Jutsu. Essa primeira combinação de passos, ela faz como se fosse um lifting no nosso rosto, sabe? Diminui essas ruguinhas de expressão, Que diminui maravilha. essa parte. Então você se sente mais bonita, a sua autoimagem melhora, sabe? Você fica mais iluminada, porque ajuda além de digerir emoções, pensamentos, traz clareza mental. Eu acho que também nós estamos precisando muito dessa saúde mental, resgatar a nossa saúde mental, nosso bem-estar e ficar de bem com a gente mesmo. Então, é uma combinação de passos que também ajuda a melhorar a sua autoestima, tá bom? Tá bom. Olha, é uma delícia conversar com vocês. Vocês são maravilhosas. Fiquei encantada. Se eu fiquei encantada quando a Vera Moreira me disse, imagina agora, né? Depois de ouvir vocês, essas práticas todas. Então, nós vamos deixar aqui no YouTube, também no Spotify, na descrição do vídeo e do áudio. Onde é que vocês podem ser encontradas? O endereço do site, que também a gente vai deixar aqui na tela, e vai deixar na descrição e nas redes sociais. Eu agradeço imensamente o tempo de vocês, porque eu sei que é precioso, ainda mais que vocês colaboram para que as outras pessoas tenham uma qualidade de vida melhor, não é? Mas agradeço principalmente essa dedicação, esse trabalho e essa coragem de sair de uma medicina que todo mundo diz, nossa, entrar em medicina, entrar em farmácia, vocês fizeram faculdades difíceis, né? E aí depois vocês vão e mudam completamente usando a ciência, mas também a terapia, essa parte da espiritualidade para fazer com que as pessoas tenham uma vida melhor. E agradeço porque vocês compartilharam parte desse conhecimento que é enorme aqui conosco no canal Angeline. Eu gostaria de saber se vocês querem dizer alguma coisa que eu não perguntei, que vocês acham que é necessário aqui para essa nossa conversa. Eu acho que acho que a questão da paz, né? Eu acho que o Jin Shin Jitsu ajuda a trazer essa paz interna, a gente voltar, como a Margaret tinha falado, né? As pessoas que praticam o Jin Shin Jitsu não são curadores, né? Quando a gente aplica o Jin Shin Jitsu em alguém, a gente
ajuda a despertar a capacidade inerente do corpo de voltar, né, para o equilíbrio, a homeostase, que faz parte da natureza do corpo. Então, trazer essa paz de volta, se a coisa está bagunçada, resgatar essa paz. E a partir dessa paz interna, a gente pode contaminar essa paz de cada um de nós, a gente contamina de paz as pessoas em torno da gente. A gente reverbera, né, de paz Isso, para as outras pessoas. isso, isso. E eu acredito que o Jin Shin Jutsu é uma ferramenta realmente maravilhosa para esse autocuidado. E hoje está se falando muito de autoconhecimento, e atrás, lá atrás a gente já vinha, a gente está nessa jornada, e ele está 30 e poucos anos, eu estou chegando aos 30 nessa jornada, que a gente já falava de autoconhecimento, né? E agora fez um boom desse autoconhecimento. E dentro da nossa caminhada, né, nessa jornada de autoconhecimento e autocuidado, cada vez mais, para mim, é claro, se você não se autoconhece, se você não se cuida, a gente pode fazer muito pouco para o nosso planeta, para o universo. Então, aí está o segredo, né? Resgate, reconecte. Meu pai falava muito de resgatar o seu ikigai, né? Seu propósito de vida. E Jin Shin Jutsu, ele te devolve essas ferramentas e devolve essa liberdade de escolha para fazer a diferença na vida, na sua vida e reverberar na vida dos outros. De todos os seres vivos. É Então, porque nós. o que eu entendo é que a gente precisa estar bem, né? Não precisa estar maravilhosamente bem, mas se a gente tiver muito mal, realmente não dá para ajudar o outro, por mais que a gente ache que está colaborando, não é? Precisa estar bem o suficiente, né? É. E a gente quer Então, agradecer também o seu é. convite, Cris. E só pelo seu nome já dá para perceber, né? Angeline tem a ver com anjos, os anjos conectam, né? Então você está fazendo a sua função de jornalista, de conectar, de trazer mensagens, né? Muito obrigada. Você também está mudando, né? Saiu do jornalismo, né? Grandes empresas, tá fazendo seu caminho. Então a gente te deseja muitas bênçãos, Luz. muita boa sorte. E que seu trabalho possa reverberar e possa chegar para muita gente, que essas sementes precisam ser realmente espalhadas por aí. Muito obrigada. Gratidão, Cris. Realmente são sementinhas que precisam ser espalhadas, semeadas e cultivadas, né? Cuidadas, porque às vezes a gente semeia, mas não cuida. E eu acho que a sua função, Cris, é poder ajudar a cuidar dessas sementinhas para que elas possam se tornar uma grande árvore, florescer, trazer muitos frutos, para que tenham uma colheita muito abundante em todos os níveis da nossa vida. Nossa, olha, Gratidão, Cris, pela gratidão, oportunidade. muito, muito obrigada. Eu também sempre penso assim, ah, quero ter muita gente inscrita no canal, muita visibilidade nos vídeos, mas por outro lado eu digo, não, se esse vídeo, se essa entrevista, ela ajuda uma pessoa, pronto, a gente está indo e aos poucos vamos reverberando e vamos disseminar cada vez mais a cultura do encontro e a cultura da paz. Eu agradeço imensamente vocês, agradeço mesmo, e também agradeço a você que está aqui ou nos ouvindo pelo Spotify ou nos assistindo pelo YouTube. Se você considera esse conteúdo relevante, compartilhe o vídeo, compartilhe o áudio, fale do espaço do canal Angeline para sua família, para os seus amigos, para que todos juntos possamos cada vez mais disseminar a cultura do encontro e a cultura da paz. Até a próxima quinta-feira. Muito, muito obrigada. Gratidão a vocês que são maravilhosas. Muito obrigada. Gratidão a todos vocês que estão do outro lado. Obrigada, Cris. Obrigada, Margarete. A gente se Obrigada, vê em breve. Ione.